Olá, sejam mais do que bem-vindos a mais um bloco do nosso programa. Chegando no final de ano, a gente já começa a pensar no visual. Que roupa usar, que maquiagem usar, que calçado e que cabelo. É, a gente veio falar um pouquinho sobre cabelos agora. Que tal a gente entrar às festas aí de final de ano com o cabelo renovado? Réveillon, então? Ano novo, vida nova? Para isso, a gente veio conhecer uma especialista na área. Eu já apelidei de a princesa dos megas, né? Tomara que pegue, né? Muito obrigada. Olá, boa tarde a todos. Tudo bem com vocês? Então, me chamo Carla Simas e hoje vim aqui a convite da Marinês falar um pouquinho sobre Mega Hair. Eu gosto muito do que eu faço, enaltecer a beleza da mulherada é uma coisa glamurosa, uma coisa muito satisfatória. E eu já estou há 7 anos no mercado e comecei até... Eu gostava muito de mexer com cabelo, desde de mais nova. E comecei também porque em 2008 eu tive uma crise capilar, tive um problema hormonal, tive muita queda. A partir de 2008, de lá para cá, eu comecei a estudar, buscar muito conhecimento a respeito disso, que era uma coisa já que eu gostava bastante. E na época também era um mito, era muito caro, né? E tinha poucas opções, assim, não tinha tanta coisa como tem agora. E isso aqui sempre me encantou muito, essa alternativa, né, de você estar com o cabelinho curto hoje com pouco volume e amanhã já está mais cheio, grande, modificando totalmente e dando um acabamento ao nosso rosto, à nossa face, ao nosso olhar, enfim, aquele charme, aquele olhar fatal, poderoso, enfim. E todo mundo pode usar, sabe? Qualquer pessoa pode usar. Claro que tem meninas, mulheres maduras, independente da idade, que já tem o cabelo cheio, que já tem o cabelo natural, mas às vezes querem colocar umas mechinhas mais claras ou mais escuras, né? Ou querem fazer um ombre hair sem fazer química no seu cabelo e podem estar migrando e podem estar experimentando as extensões, né? Que é extensões, apliques, queratina, fita adesiva, é tudo isso faz parte do universo do mundo do Mega Hair. Eu até separei algumas coisas aqui para explicar bem rapidinho, porque a gente não tem muito tempo. Hoje em dia a gente também tem, para quem malha, para quem é mãe, para quem é super ocupada e para quem não quer uma coisa fixa, definitiva, no dia a dia, a gente tem as telinhas mágicas, os apliques mágicos, né, que são as extensões personalizadas para cada tipo de cabelo, cor e tom. Então, hoje a gente comercializa muito as telinhas mágicas, né, com as presilhas, o chamado tic-tac, que você coloca e tira a hora que você quiser. E para devidos fins, tanto para volume como para comprimento. Você trabalha com quais tipos de cabelo? Ah, então, isso foi muito legal você comentar. Eu só trabalho com cabelo 100% natural, 100% regional. Nós temos dois fornecedores que nos atendem aqui com lotes maravilhosos de cabelos com excelente procedência, origem e procedência, o qual até temos garantia para fornecer para o cliente também, né? Porque a gente tem o fornecedor que atende todo o nosso... a nossa procura aqui. Então, assim, a gente recebe o cabelo geralmente na cor natural, né? Sempre em tons de loiro escuro, um cabelo jovem, coletado no interior do nosso Brasil, em vários estados. Esse cabelo passa por uma higienização, uma industrialização, e depois o fornecedor traz até a gente e a gente faz a cor. Aqui eu faço a cor para cada tipo de necessidade, assim, e desejo da cliente, né? Hoje também a gente trabalha e está tendo muita procura da fita, né? Da fita adesiva, que é uma das técnicas que as celebridades estão usando bastante. Então, tem várias marcas no mercado, tem o importado também, tem o nacional. Hoje, até por ter uma procura muito grande, eu adquiri a máquina, então eu também faço o micropele. A fitinha adesiva vai no meio e a gente coloca o cabelo da cliente. Aqui pega uma mechinha do cabelo da cliente, coloca uma embaixo e a outra em cima, faz um sanduichinho e vai preenchendo todos os espaços. Fica super leve, prático, imperceptível ao toque, para ela ir malhar, para ela
fazer um penteado, para ela cuidar do filho, da rotina dela no dia a dia, não vai atrapalhar. E é uma técnica muito, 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 muito curiosa, muito assim, delicada e gostosa de usar, sabe? Um pouquinho mais cara do que os demais que tem, porque o produto ainda é importado, né? Ela tem um custo e benefício um pouquinho mais caro, mas vale muito a pena, porque o acabamento dela é sensacional. Falar em acabamento, Carla, esses cuidados pós a colocagem desses cabelos, você também dá toda essa assistência, né? Sim. Como é que funciona isso? Isso, eu dou uma instrução, uma mini aulinha aqui para elas e também depois fico à disposição pelo WhatsApp também. É, sempre me proponho a qualquer dúvida, a qualquer momento me chama que eu estou ali, eu respondo. E, assim, a hora que a gente fecha já o pedido, que a cliente já decidiu o que ela deseja, se é volume, se é comprimento, se é preenchimento, ou é a cor, né, a modificação do cor, uma transformação da cor, eu já vou dando a instrução como que ela vai cuidar, porque elas têm muitas dúvidas, né? Todo mundo tem muitas dúvidas. Ah, será que eu vou dar conta? Será que eu vou cuidar? Será que vai ficar muito difícil no meu dia a dia? Porque é uma coisa a mais, é um volume a mais, meu cabelo natural é tão fácil de cuidar, de secar. Tudo isso é mito, porque é uma coisa muito fácil. Depois que está instaladinho ali, vai que é uma maravilha. Todo mundo pega o jeito e não tem essa. Todo mundo tira de letra. Claro que a gente explica tudo certinho, como aplicar o shampoo, como higienizar embaixo, como puxar para o comprimento, como secar. Tudo para ela ter assim, uma praticidade rápida em casa, no seu dia a dia, e aquilo ali não se tornar um incômodo, e sim um agregamento no seu acabamento, no seu olhar, na sua face, no seu semblante, né? Muito bacana. Carla, fala pra gente o seguinte. Muita gente em casa, mas marinesa, a gente vê muito, mas muitos cabelos alongados, loiros. Só fazem para loiros? Só para morenos? Como é que funciona? Não, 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 não. Ali na nossa página, no Facebook ou no Instagram, no Carla Simas Mega Hair Oficial, vocês podem estar lá conferindo. Tem o cabelo ruivo, igual da nossa amiga Marinês. Tem o cabelo escuro, que é o nosso segundo campeão aqui de procura. É o cabelo castanho natural, castanho escuro, preto. Aí depois, em primeiro lugar, o loiro, né? Muita gente aqui em Balneário Camboriú ficando loira. É aquela loucura pelo loiro da Juju Salimene, pelos aqueles loiros platinados, loiros perolados, que está em alta ainda. É, mas não, é para... Inclusive, cabelos cacheados também a gente consegue, sob encomenda. A gente consegue aquele cabelo cacheado natural, aquele cabelo lá Gisele Bündchen, aquele cabelo 2 em 1, que se você escovou, fica lisinho, e você amassou assim, deixou secar natural, ele fica levemente ondulado, bagunçado. Para quem adora fazer coque lá em cima, fazer aqueles coquezinhos aqui em cima, deixar fofão o cabelo. Enfim, então a gente aqui explica tudo como é que pode fazer e o que pode aumentar e agregar em acabamento e, assim, penteado, e mudar, assim, o seu dia a dia, mudar o seu visual, que é muito legal, né? Até, inclusive, tem pessoas, às vezes, que estão um pouquinho com a autoestima baixa ou passaram por algum problema hormonal ou estão com muita queda. Até é importante falar que nós temos duas dermatologistas que são nossas clientes e que frequentam o nosso estúdio e sempre estão nos passando dicas, né, e cuidados, e também prestam consultoria para o nosso estabelecimento aqui, para o nosso estúdio, para nossas clientes. Isso é muito importante, porque às vezes a pessoa está com uma queda assim, meio excessiva, né, não no normal, e quer colocar um alongamento por causa dessa queda e não sabe o que está acontecendo interiormente com ela mesma, né? Aí a gente encaminha para o dermatologista, faz todo um acompanhamento disso. Aí a hora que isso está resolvido, que está solucionado, aí a gente entra com alongamento, com o que ela precisa, né? Quero que você deixe para a gente o teu endereço, claro que a gente está aqui com ele embaixo da telinha, mas para facilitar também, e eu quero o teu convite, tua mensagem de final de ano para quem está em casa, para que curta esse ano que está chegando aí de visual novo, de preferência com a nossa princesa dos megas, né? Gentil da sua parte. Muito obrigada. Bom, Marinês, eu gostaria de dizer o seguinte, sou muito grata por todas manterem a fidelidade conosco. O nosso estúdio é super fácil de encontrar, é aqui na rua 1400, número 430, sala 02, ao lado da loja Leluc de roupas, modas femininas, e lá em frente à igreja matriz.
ao lado do camelô, onde todo mundo conhece o camelô da nossa cidade, que é um ponto turístico, né? Então, assim, é muito fácil de encontrar a gente aqui, no Carla Simas Mega Hair. E sobre o Natal e Ano Novo, ai, que época linda, né? Uma época linda de ficar mais bonita, de se preparar para as festas, de celebrar o nascimento do menino Jesus, que é uma renovação espiritual, cada um com a sua religião, o respeito. E a gente cheio de esperança para um 2017 mais purificado, né? Sem tantas surpresas negativas, um ano grandioso, de muita saúde, prosperidade, amor e paz para todos nós. Silence to me suggests you want to go slow. Solitary silence to me suggests you want to go slow.